Tô já na água. Não, isso aqui é maquinão, mano. Nisso não fica, né? Olha a suspensão, uhum. Mano. Bate na rocha. Eita! Eita, Gutão! Eita, Gutão! Eita, Gutão! Salve, seres humanos, tudo bem com vocês? Nós estamos de boa! E sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Como vocês podem ver, estou aqui com os meus parceiros. Keylor Vlogs. Miro Nildon, eu sou um youtuber. Para mais informações, link na descrição. E é isso, família. O vídeo de hoje será um vídeo muito top, porque começa sempre deixando aquele vosso like especial, maroto e muito, ó, gostoso no início do vídeo para fortalecer. E não te esqueça de se inscrever no canal, assim como no canal dos meus amigos, na descrição do vídeo. O vídeo de hoje, sabemos nós que o Guto está a levar o nosso irmão moçambicano a aventurar no Brasil. Hoje nós vamos ver o lugar onde ele diz que não pode sair sem visitar esse lugar no Brasil, é? Vamos ver para onde levou o nosso irmão Nathanael. Sem mais delongas, bora pro vídeo, que deve ser muito, mas muito, ó, interessante. Fala galera, beleza? Mais um vídeo aqui no canal, sejam muito bem-vindos. Eu sou o Guto, estamos iniciando mais um vídeo aqui. Estamos em Arraial do Cabo aqui com essa galera linda. Arraial. Tem uma cara meio marrotada ainda, acordando. Aí, Diego, Loren, nosso ursinho aqui. Ah, sempre dormindo. Sempre dormindo. Olha lá, agora esse bebê, mano. Estamos levantando, gente. Vamos preparar um cafezinho aqui pra nós. Ontem compramos umas coisinhas, né? Nossa, café mesmo, é? Umas coisinhas também, eu tinha que agradecer o bolo pra eles. Acabaram que não comeram lá em casa, no último vídeo, foi bastante, né? Sim. Fazendo uma rapidez. Rapidez, gostei. Rapidez é tipo rápido, do jeito mais rápido. Rapidão, rapidez, tipo 10 vezes mais. Nossa. Gostei dessa. Rapidez. Um passeio de barco, tá? Só que o mar ontem, no último vídeo, como vocês viram, tava meio de ressaca, com as ondas mais altas. Os passeios parece que as pessoas não estavam conseguindo desembarcar, era mais um passeio só visual mesmo, só dentro do barco. Então hoje a gente vai fazer outro rolê, que talvez amanhã já dê, amanhã já esteja top pra gente fazer esse passeio, né? Que se vir em Arraial, não fazer um passeio de barco, não é vir em Arraial, né? Então vai lá na Praia do Forte. Tem que fazer o passeio. Vai, passa na Praia do Forno, Praia da Pontal da Talá, em todas as outras. Então hoje a gente vai num lugar muito legal que tem aqui também, que quando eu vim aqui de Kombi a gente acampou, que é... como é que fala? Pontal do Alcaíra, né? Que é onde Pontão de Alcaíra. Aí já é a Lagoa, né? A Lagoa de Araguama, e pega mais, acho que 7 cidades, São Pedro da Aldeia, Arraial e outras aí, né? Então a gente vai pra lá hoje, vamos fazer um churrasco, vamos passar o dia... Churrasco, mano! Tem churrasco aí! Tem churrasco! Churrasco na pista! Sejam bem-vindos, é um bolinho de prestígio. Já provamos doces. Já provamos doces. É um chocolate. Uhum. Prestígio. Então vamos acordar as pessoas, mãe. 9 horas da manhã, vai perder o dia, né? Não. Eu já acordei com a rádio. Daniel. O ursinho já acordou. O ursinho acordou. Eu acho que ele ainda não se adaptou ao fuso horário. Vamos lá, né? Quinteto todo. É, o fuso horário, então o cara vai dormir bastante. Estamos indo lá então, já pegando todas as coisas, guarda-sol. Caixa de isopor, guarda-sol aqui, guarda-chuva. Guarda-sol é guarda-chuva. É. Mas por que que nós usamos o termo guarda-chuva se usamos até nos dias de sol? Nem sei, mano. Não sei se pra vocês aí é a mesma coisa. Guarda-sol é a mesma coisa que guarda-chuva. É guarda-chuva. Outros falam sombrinha. Então, churrasco, carne, né? Estamos indo lá fazer um churrasquinho, então, na ponta da Alcaíra lá. Eu já conheço, eu já acampei lá de Kombi, mas o pessoal ainda não conhece. Tem um de Kombi, de Kombi é outro. É uma água mais quentinha, porque é a lagoa, né? De Araruama, então é a lagoa, ela abrange 7 cidades. É Saquarema, Cabo Frio, Arraial do Cabo, São Pedro. Nossa, Cabo Frio. Parece o nome de um soldado. Cabo Bennett, Cabo Frio. Cabo Bento, Cabo Keylor. Cabo Keylor. Ai, não, Keylor não, mano. Cabo Keylor. Não dá. Não dá. Não rimo, não. Cabo Miro. Que engraçado. Cabo Bento sai. Cabo Bento. Cabo Beno. Cabo Bennett. Não, eu ia mudar. Em vez de ser Bento, vai ficar Cabo Bennett. E tem outras aí também. Na África do Sul, meu nome chama de Bennett. Mas vambora, simbora.
Bom, gente, o nosso destino de hoje, né, a Ponta da Alcaíra aí, ela é fora de Arraial, tá? Estamos saindo aqui do portal. Ela pertence a Arraial também, mas é mais pro lado aqui. A gente vai ter que ir no posto de guarda virar à esquerda ali e andar uns 20... Nossa! 20, olha o comboio lá! Olha, amanhã eles estão querendo fazer um rolê de... Que rolê, mano! Rolê de quadriciclo? Aventura, né? Não, seria top. Esse seria top demais. Enquanto isso, pega uma hora fazendo um favor, esse suspiro pra nós aqui, pra adoçar na vida. Adoçar na vida. Qual o suspirinho aí, gente? Qual o suspiro? O que é suspiro? Parece um doce de leite, assim. É, parece. Nossa, olha ele de moto. Oi, de bike também. Não, esse cara parece o quê? Parece uma Alteza. A traseira. O farol. Ó. Oh, essas músicas ali. Nossa. Quer dizer, pra dar energia ou... É. Outros é pra água mesmo. Eu estava numa escola em que usava. Aí, pessoal, saímos do asfalto, agora é uma estradinha de terra. Pra água mesmo. Por enquanto tá ok aqui. O pessoal aconselha 4x4, né? Na época eu vim com a Kombi chegou. Hoje a gente vai mostrar pra vocês aí, acho que 4 anos depois que eu vim aqui, né? 3 anos. Nossa, só tem que vir de um 4x4, hein? Qualquer carro tá vindo. Vamos ver se vai ter areia mais ali na frente. Mas aqui tinha um estacionamento ali, tinha bug. Os bugs estavam oferecendo pra trazer, né? Não pra mim, que ele falou assim, vai, eu não vou oferecer, né? Porque o carro é 4x4. Uhum. Mas ofereceu pra uns carros ali, você estaciona e eles trazem vocês aqui. Mas por enquanto tá de boa. Ó, estamos passando nos buracões aqui. Mas também pra trilha dessa, né? Que era um carrão mesmo, de Goto. O estilo de Goto é apropriado pra isso. Nossa, parece que o Nathaniel chegou numa época muito boa, hein? Tá se aventurar mesmo. Areinha aqui, pessoal, ó. Não, que atração, não, tem que ter um carro. De verdade, olha ali que ela é real. Esse terreno aqui não. Até ele precisou meter a atração. Ó, liguei a atração 4x4 aqui, agora vai. Nossa, que carrão, hein? É um material também, né? É uma nave. Incrível. É. Olha lá. Depois vai bater as dunas, tum, tum. Parece aqueles carros ali das montanhas. Olha aí, na normalidade. Na normalidade. Se fosse um Toyota aí, bem pequenino, ó. Ele ia ficar. Na época ela passou aqui de boa. Mas acho que ainda dá pra ver, sim. Mas com esse terreno assim meio molhado, acho que não tem problema, né? É, parece que o terreno tá mais molhado, de uma certa forma ajuda. Eu acho que devem estar aí num lugar muito bonito. Nossa, imagina os caras de moto! Aí se passa novamente. Lá, eu falo no lugar. Olha, problema de moto é no Arealto, toda hora você vai ter que tirar. Haja pele aí pra ficar calçando, né? Pra não derrapar a moto, né? É, fica mais complicado. É, o lugar tem bem buraco. E você já percebe de longe que a praia por perto, tá vendo? Aquela areia ali. Aquela areia. Lá tem um caminho de Moisés. E aqui você consegue estacionar. Vamos correr esse caminho de Moisés. Praia diferentona, mano. Parece uma piscina. Água, areia, água, areia. Bom, já chegamos aqui, né? Na ponta da Alcaíra. Como vocês podem ver, ó, na praia mesmo. Ó, esse negócio aqui tem. Numa praia daqui, faz aquele. Esse esporte aqui, meu Deus, dá pra aprender aquilo. Vamos arriscar na vida, hein? Arriscar mais um pouco na vida. Vamos lá. Tentar, porque eu vi com um youtuber moçambicano que falou que dão aulas disso. Mano, o esporte radical. Os kitesurfs todos aí voando, né? Esse kitesurf. Tá voltando muito, por isso a condição não tá melhor aqui. Nossa, olha aí. E a água já é quentinha, gente. É outra coisa. Isso aqui é maravilhoso, esse lugar. Não, essa água é muito calma. Olha aqui a cor da água, a transparência. Nossa, tá bem cristalina. Então aqui as famílias vêm, fazem churrasco na beira da praia. A gente também vai fazer o nosso, né? Tudo com conscientização. Vamos fazer em cima da caminhonete. Mas é isso aí. Vamos dar uma volta aqui agora.
Vamos ali no caminho de Moisés, ó. Olha lá. Qual é esse caminho de Moisés? Caminho de Moisés também. Olha lá, o pessoal todo passando lá. Que top, olha. Você passa até. Ah, é no meio da. Não é que é caminho de Moisés mesmo? Ah, depois ele abriu o mar. É, tá. É caminho de Moisés, olha aí. Aí vocês vão passar do meio assim até lá. E eu, pela estrada que eu vi ali, gente, se a pessoa tiver um pouquinho de coragem, ela chega aqui com o carro normal, né? Pode ver que não tem carro tracionado lá também, não, você viu? Tem bastante carro sem tração, mas assim, tá, o piloto tem que ser bom, tem que dar uma aceleradinha, né? Uhum. Passada no gás, mas vem sim. É como diz o Van Diesel: o problema não é o carro. É o piloto atrás do volante. É? Ai, vale a pena, é muito lindo aqui. Bom, pessoal, tá quase impossível filmar aqui para vocês por conta do vento, né? Das rajadas de vento, vai dar muito ruído. O Daniel filmando o dia que a Thaís. Mas é, o caminho de Moisés. Tá aí o caminho de Moisés. Eu entendi, é como se fosse aquele momento que o Moisés coloca cajado e abre o mar. Só que você vai fazer artesanato, enfeitar até um vaso de cloro, um aquário. Uhum. Uhum. Dá pra jogar aqui no aquário. Tudo meio trituradinho, ó. São pequenas conchinhas, tá bem trituradinho, tá vendo? Tem pessoas que colam nas paredes. Top demais. Uhum. Fica muito bonito. Aí, ó, modelo de Moçambique vindo aí. Modelo de Moçambique. Achou? Oh, parece que ele não pode, né? Como é que vamos sair daqui? Vamos lá. Vocês não viram o cara dele. Deixa eles comigo na volta, viu, gente? Deixa eles. É. Vamos fazer eles passar emoção na volta. É, o vento. Até então, o áudio fica ruim. A previsão não tá boa aqui esse final de semana, mas foi o melhor lugar aqui da região sudeste que a gente achou pra curtir. A previsão em Ubatuba era chuva. Paraty chuva, mas Arraial estava mantendo um sol entre nuvens ainda e tá um vento muito forte. Com isso, então, deixa o mar todo mexido, chacoalhado, uhum. Né? Mas não deixa de ser lindo, né, gente? Uhum. Estamos numa missão aqui quase impossível, com essa ventania, o Diego tá tentando acender o fósforo pra acender o papel aqui. Vai, Diego. Cadê prática, aquele isqueiro ali do Gutinho? Tem um negócio que ele já usou, tipo... Parece maçarico. É, parece maçarico. Você vira, meu irmão, né? Todo mundo com fome. Porque eu tava falando, tipo, coloca o plástico ali. Que é o truque moçambicano, é mais rápido. Olha, vamos tentar acertar. Parece o garoto, ele é mais rápido. Ali, ó, já pus um colchãozinho pra gente tentar fechar. Que não vai dar certo, deixa eu te ajudar aí. Mas aí, o paramotor tá ali, gente, ó. Sem condições de voar, tá? Mas a tatuagem de Guto é bonita. No meio tem a Kombi. Uhum. E fé aqui. Porque tá ventando muito, então é que para o motor não é bom, né? Esse vento muito forte. Interessante, não vai dar. Mas vamos partir aqui que tá bom demais. Nossa, olha o cara! Uhum. Não, temos que aprender isso. Vai ir buscando a água. Não, temos que aprender essas coisas. Pegou uma guarda ali e pediu pra. Falou que não pode ficar estacionado aqui pra gente parar. Tá, aqui atrás. Ah, tem guarda aqui, ó. É, mas aí a churrasqueira vai cair. Se ela me baixa, continuar. Pô, já deu. Já pronto. Tá rolando o churrasco. Tá rolando o churrasco. Tá rolando. Obrigado pela parte que me toca, hein? Nossa, esse cara de side. É o quê? Esse cara de surf. Uhum. Temos que aprender aquilo. Tudo já na água. Uhum. Cadê Nathaniel? Só filma, cara. Quem acha que Nathaniel tá com medo de nadar? Nathaniel, meu parceiro, representa, pai. Ô, já deu. Só fala que toura é caminhonete, ela toura colada lá, ó. Mostra lá, Nathaniel. Ali. Ô, ficou. O motorista, parece que é 4x4 aquilo. Vamos ver, ele é muito bom. Ô, mano!
Não, isso aqui é máquina, mano. Nisso não fica, né? Olha a suspensão, uhum. Mano. Bate na rocha. Eita! Eita, Gutão! Eita, Gutão! Eita, Gutão! Não, o Guto é outro nível! Nossa, Gutão! Eita! Normalmente! Esse cara é carrão, mano. Não, incrível. Esse cara é outro nível. Tchau, Xaropau! Xaropau! Gente, brincadeiras à parte, né? Mas a gente sempre está ajudando o próximo aqui. Uhum. A estradinha tá bem atolada aqui, ela afundou bastante. Não temos corda, a gente vai ter que cavar com a mão aqui. Tá filmando aqui, né? Tem um canal no YouTube lá, vai aparecer lá no YouTube. Eu aprendi um truque que vi no TikTok de como sair disso fácil. Tira o tapete dentro do carro, aqueles tapetes que ficam dentro do carro. Tira o tapete que fica dentro do carro, puxa um pouquinho e coloca o tapete atrás. E dá ré. A roda vai puxar o tapete, porque o tapete vem aquelas curvas. Tipo, umas partinhas. A roda vai puxar o tapete e automaticamente a roda fica para trás e empurra o tapete para frente. Interessante. E um dia alguém interior lhe deu uma dica e funcionou. Funcionou? Funcionou. Mas esse carro parece potente também. Parece um 4x4. Fundou bem, vocês estão vendo aí? Pessoa, assim, é um Fiat. Vamos ajudar ele. Olha aí, monstrinho. A nave, mano. Comparando, já é um pouco pequenininho. Mas é um 4x4, é um SUV isso. É um SUV. Talvez a mulher que está conduzindo para ele, né? Não, o motorista que conta. Saiu. Em 2 segundos, mano. Nossa, mano, o cara do Gutão. Xiii, Xaropau. Chama, bebê. Aí, gente, ó, ajudamos um amigo aqui e ganhamos mel aí do apicultor. Oh. São Pedro da Aldeia, que legal, né? Nossa, mano, apicultor. Vão lá assistir o filme de Apicultor do Jason, 2024. Vocês vão entender muito do apicultor, hein? Sim. Interessante, é ação. Tá bom? Olha a bondade do brasileiro, já ganhou mel, hein? Mais um. Mas eu acho que tem mais adrenalina você ajudar as pessoas assim, onde passa. Todo mundo se divertindo aí. É isso aí. Nossa, gostei. Arraial do Cabo. Bom, meus queridos, já anoiteceu aqui, já chegamos, tomamos um banho, recebemos umas visitas ali, lotou de seguidor ali, gente, reconheceram onde a gente tá aqui, por o número de uma casa, a lixeira, o outro muro aqui. Olha aí os seguidores, hein? Se eu pensar que não vê as coisas, viu tudo também, e seguiram as caras. Acho que eles colocaram lá no Instagram, nos stories. Agora o Nathaniel tá com desejo de comer o quê, Nathaniel? É um bandinho. O que é badinho? É acarajé. É acarajé na Bahia. É acarajé. É um hambúrguer, gente. Então a gente também tá com vontade. Vamos ver se a gente acha um lugar legal pra gente comer um lanche, alguma coisa, jantar. Badia é tipo acarajé, assim. Ele falou acarajé na Bahia. Na dono da casa que estamos hospedados, tem essa hamburgueria aqui, a Top Burger. Estamos chegando aqui. Top baga. E já gostei, porque tem mais... já é o norte-americano ou em inglês. Top baga. O lanche não precisa nem ser bom. Tendo maionese caseiro, é sensacional. Nossa. Então vamos sentar aqui, vamos ver o cardápio. Já gostou de maionese? Vem. Vamos lá. Vamos experimentar pra ver se é bom, né? Imagina. É maionese caseiro. Os parceiros. Bom? Com alho? Eu acho que deve ser muito bom, hein? Maionese caseiro, ó.
Temos que procurar essa receita aí, vai ver se conseguimos também experimentar. Todo mundo. Tá bom, peludo, hein? Olha a camisa do Guto. Africana. Pô, gente, o X salada, X bacon, X Ed bacon, triple bacon, triple cheddar. Triple bacon, duplo cheddar. Ei! Nossa, e tá aí duplo bacon. R$17. Triplo bacon. Três hambúrgueres, dois queijos, cheddar, barbecue, bacon, alface, R$20. Nossa, imagina, deve ser bem grande isso aí. Então, o preço é legal, hambúrguer, ovo, presunto, queijo, prato, alface, tomate. E x-tudo. Eu vou ficar com o x-tudo aqui. É. X-tudo. X-tudo, falam bastante, hein? Pegando aí, x-tudo. Não fala nada. Eu nesse momento quero o que vocês também querem, né? Talvez uma curiosidade, querer experimentar o X tudo. Mas também vou querer comer aquilo que vocês também ali já se familiarizaram, já viu? Olha que lindão, tá? Bora comigo. Bora sim, Nathaniel. Tá comendo um x-tudo ali. Oh, umas batatinhas. Opa, tá vindo em mim. A coca. Não vai jorar, não. Agora eles caíram do cavalo aqui, gente. Nossa, mas muita batata. Nossa, mano. Você é igual a cavalo. Eu pensei que aquelas todas fossem pra todos. Nossa! Dois. Eu já tô satisfeito já. Nossa! Muita batata. Com aquele x-tudo ali. Com aquele x-tudo. Engorda facilmente no Brasil. A coca. Depois daquele lanchão maravilhoso. Nossa, aquele lanchão. Eu acredito que não acabaram. É. Não, é muita coisa. Não acredito que não acabaram. Eu ia levar a batata pra casa. Acabou não, falta a sobremesa. A sorveteria ali, eu tomo uma coisa. Sobremesa ainda? Aí você me quebra. É, pra gente poder descansar. Depois daquilo, né? Que amanhã, 8 horas da manhã, a gente tem que estar lá na Praia dos Anjos, pra gente, 9 horas, pra gente poder fazer nosso passeio de barco. E é isso aí, bora tomar um milkshake. Saímos agora pra tomar um sorvete, ó. Tá rolando um evento aqui, ó, do Carlos Antigo, né? Tendo show ao vivo. Tem mais carros aqui. Ó, os carros, clássicos. Olha como fecha o campão. Vista ali, como o cara fecha. Gostei! A Ford aqui foi bem com tudo, né? Vem com tudo, a Ford, meu Deus! Nossa, mano, clássico! Os colecionadores hoje compram esses carros, estão bem caros, né? Tá um preço elevado e colecionam assim. Como assim, velho? Meu Deus! Fazer uma outra. Oh, a Kombi. É mini Kombi. VW. Parece um Mahindra. Milk Mix. Gente, acabamos de chegar aqui em casa, então, depois desse dia incrível aí que passamos. Às vezes é um dia e tanto, hein? Gravar, porque eu tô aproveitando o máximo aqui, né? O Diego tá aí, já estão indo embora do Brasil novamente. Nathaniel também, não sei quando vou vê-lo, né, novamente. Então, por isso a gente tá se aproveitando o máximo, tirando... Oh! Nathaniel tá indo embora do Brasil? Os amigos. Nathaniel. Vou curtir um pouquinho. Nem sei como tá ficando os vídeos aí, tá bom? E queria falar mais alguma coisinha aqui em respeito, né, a Lauren. Tô lendo os comentários de vocês. Vou pedir pra vocês, né, gente, vamos pegar leve nos comentários. A Lauren é uma pessoa muito bacana, então ela tá lendo os comentários de vocês. Tem comentários maldosos, tem comentários muito machistas. Ô, gente, não faça isso, não. A Lauren, eu conheci ela lá no encontro do Diego, lá em Itu. Não faça um iá isso. Não faça iá isso. A gente tá se conhecendo, mas vamos devagarzinho, tá? Nada de ficar casando a gente igual vocês ficam aí, tá bom? Então é isso. Esse vídeo então vai ficando por aqui. Vamos dormir, estamos bem cansadinhos. Como é que praia cansa, né?
Hoje é. Também parece que não cansava. Hoje é que nem a piscina, você sai, ó. E amanhã vamos acordar cedo pra fazer um passeio de barco e mostrar pra vocês. Um forte abraço, então. Fiquem com Deus e... Chora o pau! Gutão, nosso amigo Gutão aqui, levou o nosso irmão amigo Natanael para um lugar que, ó, top demais. É. Eu acho que uma das partes mais top ali foi vendo eles empurrar nos outros carros, ajudando os outros ali. Aí. Ó, é top demais aqui. Se sujar todinho. Imagina se tivesse lama. Se sujar de lama para depois ir na praia. Seria top demais. Mas é isso, família. Está sendo incrível ver o nosso irmão Nathaniel se aventurando com o Guto, tá nas boas, tá em boas mãos. Mas, nossa, mano, top demais. Estar com o Guto lá, ó. O cara tá aproveitando muito, mas muito bem. Muito satisfeitos nós estamos por isso, porque é maravilhoso. É uma felicidade ver o nosso irmão realizar esse sonho, que também é nosso, um dia chegar lá, poder fazer aquilo tudo, né? De um país que nós só vimos na tela até agora, conhecemos as pessoas aqui da internet, e poder estar lá, abraçar-vos, é maravilhoso. Isso aqui é o sonho realizado. O Guto é uma pessoa muito, muito boa. Eu gosto de ver aquela energia dele. Tá vendo? Sempre aquela, animado. Tá vendo aquele amor que ele transmite para as pessoas? Uhum. E a mãe também é muito carinhosa. Nossa. Muito, oh, muito. Eu gostei pela mãe do Guto. Um coração ali? É, muito top. Muito top. É isso, família. Obrigado. Não te esqueçam de deixar aquele vosso like, se inscrevam no canal, assim como o canal dos meus amigos. E vemos no próximo vídeo. Até lá, que Deus abençoe cada um de vocês. Beijo e... Shut up!